Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Hoje eu vou começar esse espaço dividindo aqui com a Sara, minha filha, que veio participar. E não tem nada mais gostoso, né? A gente falou aí na abertura que a gente gosta de tanta coisa. A gente gosta de ser feliz, a gente gosta de amar e ser amada. A gente gosta de estar com a família, cuidar dos filhos. A gente gosta de ver como é precioso tudo aquilo que Deus tem nos dado. E ser cheios de gratidão. Hoje nós vamos conversar. A Sarinha, ela vai tampar os ouvidos assim um pouquinho depois. Na verdade, ela vai sair, vai me acompanhar na cozinha. Que a gente vai ali com o Leonardo Fernandes, chefe. Ele vai fazer uma pancetta com fettuccine. Daqui a pouquinho ele explica, né? Vai ficar muito boa. Eu já fui lá, tirei umas dúvidas curiosas. Vai desmistificar um pouquinho do mistério. Que dá para fazer outros pratos com esse algo tão saboroso, né? Uhum. É de porco e a gente vai conhecer direitinho depois. Parece suculento. E a gente vai conversar aqui na sala, vai ter um momento especial para falar sobre crises no casamento. E quem está aqui comigo hoje é a Natasha Barreto, que é psicóloga, a Sheila Veloso, psicóloga também, e vai cantar para a gente a Daniele Queiroz. Tenho certeza que vai ser uma bênção. Muito obrigada pela presença de vocês. Obrigada pelo convite. Sejam bem-vindas. A Natasha está vindo aqui pela primeira vez, né, Natasha? É. Natasha, e como é que você está se sentindo? É uma excelente oportunidade de a gente falar de uma situação que agrava muitas famílias, mas que também é uma excelente oportunidade de crescimento, de amadurecimento e de união do casal, sabendo passar por essa tempestade. Tenho certeza que vai ser um bate-papo muito bacana. E já a Sheila já veio aqui há um tempinho, algumas vezes? Já sim. Mas esse tema, né, ele é bem importante mesmo, assim, a gente não tem noção do quanto que a gente pode contribuir quando a gente começa a falar um pouco disso, porque acho que todo mundo passa por isso, né? Então, acho que todos os casamentos têm também as suas crises, sejam elas grandes ou pequenas, a gente passa por subidas e descidas e é muito importante a gente conseguir superar, né? Todos aqui são casados? Sim. Tem propriedades, então, para falar, né? Eu já tenho, vou fazer 8 anos de casada, então já tenho um pouquinho de experiência também. Mas tem as crises, né? Que dizem, né? A crise do primeiro ano, a crise do filho, quando nasce um filho, a crise de uma mudança brusca de alguma coisa, seja no trabalho, né? São várias crises. Mas como a gente identifica que a gente está em crise? É, eu acho que, assim, existem alguns nomes, né? A crise dos 7 anos, crise dos 13 anos, eu tô achando que é muito mais uma superstição, porque esses números são bem 7, 13, né? Na verdade, eu acho que é sempre quando acontece uma mudança muito brusca. Quando a gente casa, que a gente fala da crise do primeiro ano, quando a gente casa, nós somos duas pessoas de dois mundos diferentes, de duas realidades, né, cada um teve a sua educação, cada um teve a sua história, que está se unindo em prol de algo que a gente queira construir juntos, né, com esse amor para a gente construir juntos. E aí, o dia a dia é que mostra as dificuldades do dia a dia, são as nossas provações, né. Quando a gente namora, a gente briga e vai para casa dormir, mas quando a gente convive é diferente, né, está todo mundo ali junto o tempo inteiro, a gente tem que conversar sobre as coisas ruins, a gente tem que conversar sobre as coisas boas, como é que está o dinheiro, como é que está... Então, assim, a convivência, ela é uma coisa complicada. E aí é um aprendizado. Aí que a gente vai entender que se o momento de eu falar, o momento de eu ficar mais quietinha, qual é a melhor forma de eu abordar numa conversa, é nesse momento. Esse momento realmente inicial, ele é de muito...
muito tato. E, ao mesmo tempo, a gente está vivendo um amor, né? No casamento, que a gente quer que tudo dê certo. Aquele início também é muito gostoso. Que é o início muito gostoso. Então, por isso que eu acho que a crise, quando fala, vem no primeiro ano. Porque essa euforia, ela já está começando a dar espaço para o dia a dia. Uhum. Para o que a gente vai encontrar o resto da vida. Porque no início do casamento, você tem a festa. Isso. Você tem... A lua de mel, tudo muito novo, né? Da casa nova. Tá todo mundo muito empolgado. E aí o dia a dia que é o que vai ficar até o final. Começa a rotina, aí a pessoa começa a enxergar que ela precisa ter os cuidados financeiros, exatamente, as responsabilidades, né? E tudo isso começa a pesar. E daqui a pouco a gente vai conversar sobre esse assunto. Quero pedir pra Sarinha mandar um tchau ali, então, que daqui a pouquinho a gente vai voltar lá na cozinha. Mas a gente quer ouvir um pouquinho um louvor especial. Então, por favor, vem cá cantar pra gente adorar junto. Vamos lá, vamos. Deus abençoe.
que a minha e a sua casa seja firmada na rocha, como cantamos agora há pouco, que possamos acreditar e ter fé, que possamos cultivar ambientes agradáveis, que possamos também aproveitar e cozinhar também. Estou aprendendo aqui uma receita. Acho que eu vou cozinhar, já sei para que eu vou cozinhar essa família receita. Família sem almoço de domingo não tem graça, né? Felipe, espera, tá? Que eu vou aprender tudinho aqui com o nosso chefe, Leonardo Fernandes, que vai ensinar então agora uma pancetta com fettuccine. Isso. Aqui no Rio, principalmente, o pessoal tem o hábito de pegar a barriga do porco, a pancetta, e fazer torresmo. Uhum. É muito bom, realmente, é maravilhoso. Só que tem algum outro tipo de receita que pode ser feita que a gente vai estar passando para a dona de casa agora. Uhum. Eu estou com uma pancetta aqui. Vamos ver os ingredientes primeiro? Isso. Só para todo mundo acompanhar. Eu tenho lá 300 gramas de barriga de porco ou pancetta, vai no mercado que você for comprar. 200 gramas de fettuccine, azeite e o azeite. Tenho 2 colheres de manteiga, 80 gramas de tomilho, sal grosso, sal a gosto, perdão. Pimenta do reino a gosto e ervas a gosto também. É bem simples, uhum. Coisa que você tem em casa, a maioria das pessoas tem em casa. São 7 ingredientes. Simples. Simples, todo mundo tem. Vai ficar um prato bem simples, saboroso e sofisticado. Uhum. Eu tô vendo que aqui a gente já tá bem já aquecido. Tá tudo pré-adiantado. Então, como aqui a gente tem o tempo já reduzido, eu já tô aqui com fettuccine, com a massa, mas pode ser um espaguete, pode ser um farfalho, o penne já tô com ele pré-cozido, ele já tá aqui bem adiantado. A gente vai pegar primeiramente aqui a proteína do porco, eu já deixei ela marinando, para vir para cá, eu deixei ela com sal, já deixei com erva, já deixei com um pouco de azeite, uhum. De um dia para o outro. E cada um tem a sua receita de marinada. Tem gente que gosta de colocar alho poró, aipo, vinho, né? Tinto. Eu coloquei nesse vinho branco. Uhum. E é bem tranquilo que quando colocar, que a proteína receber o calor, o álcool vai evaporar, vai ficar só o mosto do vinho realmente. Uhum. Então vamos começar a adiantar pela proteína, que já está bem, já está marinada, já está com um sabor legal. Vou colocar aqui um pouquinho de azeite. Como ele já tem um pouquinho de gordura, uma quantidade boa de gordura, eu não preciso colocar muito. Não sei se eu vou te atrapalhar perguntando sobre a questão das Olimpíadas. Não. Eu fiquei sabendo que você fez um trabalho especial lá nas Olimpíadas. É isso, foram contratados alguns chefes de cozinha para... Foi feito todo um crivo, né? Foi feito todo um levantamento da vida da gente, tudo. Uhum. E eu fui um dos chefes contratados a trabalhar naquele grande evento onde chegaram a comer num dia 73 mil pessoas. Uau. E não era eu sozinho, eu fazia parte da engrenagem, mas era em torno de quase que... Ah, não faço nem ideia, mas tinha mais chefe de cozinha do que gente lá. Dentro do... E foram divididos em vários setores, né? Tinha cozinha brasileira, cozinha internacional. Realmente lá, onde eles estavam hospedados. Uhum. E eu fiquei responsável do setor de laticínio, mas tinha vários setores. Cozinha brasileira, cozinha internacional, tinha a cozinha halal, que é o pessoal que é muçulmano. Uhum. Tinha tudo uma coisa por trás da religião. Foi muito bem, foi um evento assim, grandioso. Muito organizado, muito, né? Bem parabéns, organizado. Brasil. Tiramos onda, tiramos onda. Por ter sido selecionado, né? Medalha de ouro. Com certeza. Como atleta não deu porque a barriga atrapalhou, mas eu fui pra cozinhar, né? Vamos lá, a proteína já tá aqui. Não precisa ficar com ela muito tempo Tem aquele misticismo de dizer que carne de porco tem que cozinhar antes, tem que fazer tudo, porque tem contaminação. Hoje em dia, os frigoríficos nacionais são um dos melhores do mundo, do Brasil. Os porcos são criados em granjas. Então, não tem mais aquela coisa de comer aquele porco bem torrado, aquela carne seca que você não consegue sentir. Pode ser uma carnezinha ao ponto. Vendo, ela já está aqui. Enquanto ela está aqui sendo tostada, eu vou pegar um shoyu. Cheiro maravilhoso. E vou colocar nessa frigideira de cá. E como ela cantou, a minha música é diferente. Ela tem sons diferenciados. Ó, vou colocar agora aqui um pouquinho de açúcar. Intenso. Essa panela é grossa, né? Ela fica bem aquecida. Vai fazer tipo um molho teriyaki, né? É parecido, vai ser mais ou menos uma redução de shoyu com um pouquinho de açúcar. Uhum. Vai ficar um xarope, se você quiser levar aqui, ó. Vai começar um fica ponto cremoso, de redução, né? Vai ficar uma coisa assim mais cremosa, tá vendo? Uhum. Dá todo aquele desespero de caramba, quando você vai ver. A gente vê tanta bolha levantando. Um momentinho. Então ele vai ter um doce... Vai ter um agridoce, vai ter uma quantidade, vai ter mais ou menos uma... Para dar um gosto contraste, meio que tailandês, né? Um contraste na proteína do porco. Agora, já aqui, ó, se você for ver a dúvida que tem em casa, você vê que na metade da proteína ela já está esbranquiçada. Agora é a hora que eu tenho o sinalzinho que eu tenho para poder virar essa proteína.
Tá vendo, Sara? Quer aprender? Não precisa ficar aquela coisa em casa de ficar virando grelhado de um lado pro outro, esfregando. É, a gente tem que dominar a máquina. Ela que tem que estar aqui, é só aguardar o tempo que tem que chegar. Aqui tá já gostando? Tá começando a chegar no ponto que eu quero. A redução de... Deixa eu ver. Ó, vai ficar uma coisa bem... Uma calda. Uhum. Você é casado? Sou casado. Já passou por crise? Bastante. Já tenho 17 anos de casado. Parabéns, Deus te abençoe. Casado com a minha esposa, graças a Deus. Tenho 3 filhos maravilhosos. Uhum. E a crise vem, faz parte da vida de cada um, né? Verdade. Esse ano o país está passando por uma crise. Uhum. Acho que isso afetou as famílias em matéria também de trabalho, de conseguir pagar suas contas. Se ajustar, né? Se ajustar financeiramente. Mas é você conseguir ser junto e no caso, a opção minha, assim, eu resolvi ser pai de família e marido. Uhum. Eu acho que o principal é esse. É, não pode vir a crise de forma, mas se você está comprometido em cumprir aquilo que você prometeu... É o que nos sustenta para fazer qualquer outra coisa, né? É a base, que é a família. Parabéns, 17 anos. Já estou, já um tempinho. Então manda um beijo para sua esposa, que eu acho que ela vai querer. Mandar um beijo para minha esposa, Ana Paula. Te amo. Matheus, Ana Clara e Ana Luísa. São 3 bebês. Família abençoada. 3 bebês grandes, graças a Deus. Aqui, o porco já está da maneira que eu quero, onde queria que ele chegasse. Uhum. A redução já está pronta. Vou deixar ela para o lado de cá para ela esfriar. Que vai chegar, ela já chegou onde eu queria. E agora eu vou fazer uma jogada aqui. Abre e vou aqui aproveitar. Deixa eu trabalhar, mais para cá um pouco. Vou botar essa gordura para cá. É o tempo que ela dá uma descansada. E esse sabor que ficou aqui no fundo da frigideira, eu vou colocar agora mais um pouquinho de azeite. Sempre que você for colocar manteiga em uma frigideira ou uma chapa, alguma coisa quente, você tem que colocar um pouquinho de gordura vegetal, porque o calor é muito forte para você poder suportar. Com a manteiga, você tem que colocar mais um pouquinho de azeite, tudo bem? Aí queima, né? Assim, isso, não fica aquela fumaceira. Ó, tá vendo? Vai subir um cheiro agora aqui maravilhoso. Sentiu o cheiro, Sara? Tá gostoso? Será? Olha, quem gosta aqui de massa, sabe. É. Sim, agora eu vou vir tá uma delícia. Sabe? Com tomilho fresco. Você pode usar, não gosta de tomilho, pode colocar salve, alecrim. Coentro. Ou coentro. Você vai escolher, o céu é o limite pra você. A cebolinha também. Com certeza. Vou colocar agora o tomilho. Vai dar mais sabor e mais aroma. E é fresco, né? Aí o sabor fica bem mais apurado. Bem mais apurado. Agora, aquele fettuccine que estava aqui ao dente, é a hora de eu entrar com ele. Daqui a pouquinho, viu, queridos? Vocês também vão aqui degustar. Com certeza. Daqui a um tempo eles vão estar criando aquela tecla. Já tem a tecla SAP, vai ter aquela tecla para aroma. Você vai sentir o cheiro em casa. Aqui já tá. Que é muito bom. Ah, a senhora está perguntando se ela vai poder comer. Claro, sim. Vai sim, poder provar. Ficar à vontade. Nos deliciar, né? Misturar bem ela aqui. Agora, aquela redução que eu fiz aqui, ó. Vou vir com esse pincel agora aqui. Vou fazer um tchan aqui. Pronto, vai ficar lindo. E você que não pegou receita, só passar no nosso site e lá vai estar toda a receita e você aproveita e dá uma olhadinha na nossa programação, conhece um pouquinho da Boas Novas e também você pode ali se tornar um semeador da Boas Novas. Entra lá no nosso site, entra no Facebook, entra no YouTube e acesse os canais da Boas Novas. Bom, o prato já está pronto. Posso finalizar? Então, vamos pegar essa massa agora aqui. Estão sentindo o cheiro daí? É bom, né? E agora eu venho com aquela pancheta. Ficou lindo o prato. E tá finalizado. Um prato simples, barato. Uhum. Você pode ter aquela sua massa no seu... Ah, tem aquela massa na sua dispensa, não sabe o que vai fazer. Tem um fettuccine, tem um macarrão que você abriu metade, não usou metade. Pode fazer. Pancetta está em torno, o preço está bem acessível nesse tempo de crise. Uhum. A gente tem que estar se reinventando, né? Tá aí um prato sofisticado,
E pode provar que tá bem saboroso. Bom, Leonardo, a gente vai provar, mas não vai ser agora, viu? Obrigada. Tá bom, eu que agradeço mais uma vez. Pela sua participação, daqui a pouquinho a gente volta contigo. Sarinha, vai pra lá. Manda tchau pra todo mundo, Sara. Vem cá com a mamãe. Vem cá, mandar um tchauzão. Tchau, ali, ali. Não, aqui, ó. Ali, olha pra aquela câmera. Tchau, obrigada pela sua participação. Deus abençoe, daqui a pouquinho a gente volta com muito papo. Hoje nós vamos falar sobre crise. Nós já começamos a falar, né, sobre crise no casamento. Eu queria saber de vocês, existe algum método para evitar a crise no casamento? Então, geralmente quando a crise se instala, nunca é por um motivo específico. Geralmente são coisinhas que vão acontecendo no dia a dia e que a gente acaba não dando muita atenção e acaba sendo a gota d'água, né? E aí se instala aquele problema muito maior. Mas antes dela se instalar mesmo como um problema, a gente reconhece alguns indícios de que algo não vai bem. Uma coisa muito comum, por exemplo, é a falta de comunicação entre o casal, né? Quando já não se consegue conversar, ou quando as conversas terminam em brigas, em discussões, em acusações, é o momento de parar, né? Rever o que é que está causando o problema e tentar se comunicar sem agredir o outro, mas na base da empatia, de tentar compreender, de tentar perceber como o outro está enfrentando a situação. E é interessante porque no momento em que a gente garante que o outro fale, a gente está garantindo a nossa fala também, o nosso acolhimento em relação às nossas angústias, às nossas aflições. Então, sempre tem indícios de que coisas não vão bem. A falta de comunicação, como eu citei, a impaciência, a intolerância. Então, são coisinhas que vão despertando já o nosso olhar para a gente parar um pouquinho, refletir, ter mais cuidado e cuidar do amor, que nem sempre o amor acaba. Ele está ali, sendo às vezes machucado, ferido, mas está ali. Existem muitas possibilidades da gente resgatar. Só a gente querer e buscar. Atitudes positivas são uma das formas disso. Eu costumo dizer que é muito importante a gente falar para o outro o que a gente sente, não o que ele causa em nós. Tem uma diferença muito grande nisso, sabe? De você dizer, olha, eu estou me sentindo magoada, chateada pela situação. Em vez de acusar ou apontar, você está me ferindo. Você nunca se preocupa comigo. É como se a gente estivesse projetando no outro algo que às vezes é só nosso, que a pessoa nem se dá conta, sabe? E aí, tentando solucionar, já causa um outro problema. E aí, algo que era pequeno acaba tomando uma dimensão muito maior. Então, são coisinhas que a gente tem como evitar, assim. Então, a forma de expressar ajuda muito nessa comunicação. Sim. Na verdade, eu acho que a comunicação ela é a chave para quase tudo. É, você está convivendo com uma outra pessoa. A gente, no nosso dia a dia, a gente não tem só coisas boas. A gente também tem os nossos problemas no trabalho, a gente também tem outras questões. E aí, quando a gente chega em casa e a gente não consegue comunicar isso para o outro, começa a complicar. E eu acho que a Natasha falou muito bem, são coisas pequenas que a gente não quer falar agora, que a gente está aborrecido e vai jogando para debaixo do tapete e a gente vai empurrando com a barriga. Só que se a gente não resolve aquilo, aquilo não vai embora. Realmente, fica embaixo do tapete. Mas vai chegar uma hora que eu vou tropeçar naquilo ali, aquilo ali vai vir à tona de uma forma ou de outra. Ou vai vir como sintoma para mim, ou vai vir como na própria relação, num comportamento muito mais agressivo, ou num comportamento mais de isolamento, ou numa patologia maior, numa ansiedade, numa depressão, entre outras. Então, assim, a gente precisa dizer, falar o que a gente sente, falar o que a gente pensa. A grande questão é a gente aprender como falar. Né? Porque eu posso te comunicar que você está me magoando de diversas formas, inclusive te magoando. Né? Então, acho que a questão é como falar isso. E aí a gente tem que entender que eu preciso ter um cuidado ao falar com o outro. O que eu quero falar? Né? O que eu quero tirar dessa conversa? Qual é o meu objetivo em falar isso para ele? É que a pessoa não faça mais isso? É que a pessoa saiba que isso me incomoda? Então, se eu souber o que eu quero daquela conversa, eu vou conseguir abordar da melhor forma possível, sabendo que o outro também tem liberdade para falar.
E que talvez ele fale alguma coisa que eu não goste. E que do mesmo jeito que eu tenho que eu acho que ele tem que respeitar o que eu estou falando, eu também preciso ouvir, entender, avaliar e respeitar também a opinião dele, né? Então, o que a gente vê é casamentos muito... Falta maturidade, né, na verdade. Sim. Como diz a palavra de Deus, que é homem e mulher que devem se casar, não menino e menina, né? Então, assim, às vezes a pessoa não entende o princípio, o porquê, o propósito do casamento e acaba entrando no casamento sem saber o que é. Né? E, na verdade, até a palavra de Deus diz que é para fazer o outro feliz. E muita gente fala assim, ah, eu quero casar para ser feliz. Então, é como se fosse tudo para si também, né? Esse sentimento egoísta também acaba gerando essa dificuldade e essas crises. É verdade. O apóstolo Paulo, em 1 Coríntios 7:28, ele falou uma expressão que na NVI, não, na Nova Tradução da Linguagem de Hoje, ficou até engraçada. Ele fala assim, se você estiver solteiro, é melhor que você permaneça, porque se você casar, você vai arrumar muitos problemas. A gente sabe que é difícil andar em dois, pois né? É. E assim, a gente vê realmente muitos solteiros que ficam numa angústia. Nós passamos por isso. Uhum. Só que o casamento, ele não é tipo uma porta de entrada para uma felicidade eterna. Ele é uma nova etapa, uhum. né? A mudança do status social e, diante de Deus, realmente uma responsabilidade muito grande. Né? Quando você entende o propósito do casamento, de ser reflexo do próprio Cristo com a sua igreja, é algo muito forte. Então, a Natasha falou algo que eu achei tremendo sobre a forma de falar, porque realmente quando você se coloca de uma forma que você mostra para a pessoa que você não está atacando a pessoa, você automaticamente coloca ela no lugar de exercitar empatia, sim. né? De também se colocar no seu lugar. E eu acredito que eu descobri isso, Natasha, assim, eu vou fazer 6 anos mês que vem de casada, e eu creio que eu descobri essa fórmula aí, de você simplesmente chegar e dizer assim, olha, eu estou me sentindo assim. E às vezes a gente se surpreende, né? Sim. Que a gente pensa assim, não, eu tô me sentindo porque eu sou a vítima, você até Sim. fala bonitinho. Quando a pessoa vai falar, você vê que você também tem uma parcela de culpa e que o casamento é essa construção. Eu costumo falar que, assim, cada um tem uma responsabilidade. Acho que culpa, a gente fica, né, parece que a gente quer achar um culpado. É. Todo mundo é responsável. É verdade. Né? Eu sou responsável por isso dar certo, assim como você é responsável por isso dar certo. Então, a gente vem junto nisso. É um comprometimento, né? A partir do momento que eu me proponho a estar com você, a gente está comprometido para que algo dê certo, né? Então, se a gente quer que dê certo, a gente vai encontrar uma forma de fazer com que isso dê certo. Acho que a comunicação, ela ainda é a melhor forma. A gente acha que o outro tem a obrigação de saber como a gente se sente, ele tem que saber o que é que eu estou pensando, uhum. se eu estou chateada com ele, eu estou de cara feia, ele tem que saber que eu estou chateada com ele, mas ele está achando que você se chateou no trabalho, ele está achando que você está assim porque você bateu o dedo tá ali. Está cansada. Está cansada, então... A gente precisa dizer, a gente precisa falar e não exigir que o outro adivinhe nossos pensamentos. E aí a gente se frustra. E aí quando o outro dá uma resposta que não é o que a gente gostaria, a gente vai, fica com raiva e a gente ataca e a gente fala que o outro não entende a gente. Mas qual é a dificuldade de ter uma comunicação clara? Acho que no casamento, que não pode faltar, sobretudo, é a verdade. Isso. É a transparência. É. E o que eu acho muito bacana da crise, eu acho legal ter crise, Sim. porque nos leva a crescimento, Sim. né? É só verdade. Cresce Exato. E enfrenta Sim. dificuldades, situações, problemas. E quando você supera, sabe, passa aquele desafio da crise, nossa, você parece que está mais sorrindo, né? Parece que vocês falam mais. Você muda o patamar, você vai para um lugar bem melhor, né? É até que ali aconteça alguma coisa onde vai fazer você chegar num lugar bem melhor onde você estava. Você sempre vai conseguir, quando você consegue ultrapassar, a sensação é essa. Você chegou num lugar melhor, agora está melhor, a gente ajustou o que não estava bem ajustado, né? A gente conseguiu equilibrar as coisas e agora a gente tá bem. O que é assustador é que tem muita gente que se apresenta, de repente, numa crise... E ela já quer o quê? Abandonar. Ah, divórcio. Não dá, não tem mais jeito. Esse é o caminho? Com certeza não.
Com certeza não. A palavra de Deus já nos diz que isso não deve ser feito, exceto em algumas exceções que a própria Bíblia instrui. Hoje a gente tem uma sociedade muito imediatista, né? A grande dimensão que a tecnologia tomou, a grande proporção, leva as pessoas a quererem tudo para ontem. Ninguém mais quer passar pelo processo. E a vida é um processo. Toda construção tem um processo. Parece que as coisas são descartáveis. Exatamente. As pessoas são descartáveis, as amizades são descartáveis. Acho que isso tem a ver com o comprometimento. Né? Se eu estou comprometido em estar aqui, eu vou tentar fazer com que isso dê certo. A partir do momento que eu acho que a minha única solução é sair, é porque eu não estou mais comprometida com aquilo. Eu não quero mais que aquilo dê certo, não quero mais insistir naquilo. Lógico que a gente, né, vai avaliar, cada um vai avaliar, porque isso é uma questão muito pessoal do casal. Mas eu acho que quando o casal ainda quer e ainda pretende seguir junto, isso fica uma coisa melhor. Quando um dos dois já não quer mais, aí já é muito complicado você fazer o trabalho do outro. Agora, né? Tem aquela história, né? Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Será que é isso mesmo? Você pensa assim? Não. Olha, mexe? Quem mete essa colher? Eu acho que eles precisam se resolver. E eu acho que os psicólogos, às vezes... Não, então, eles tem precisam fazer intervenção. Eles precisam se resolver, eles precisam entender. Precisa. E talvez eles precisem de uma ajuda. Mas essa ajuda tem que ser solicitada por eles. Né? Se você chegar lá e der sua opinião, eu não sei se vai ser tão bem-vinda. De primeiro momento, é bom deixar a poeira baixar, isso, né? E aí, então, quando a pessoa já está com um ânimo mais tranquilo, aberta a ouvir... Porque tem isso, assim, a gente vai meter a colher, mas talvez aquela pessoa não esteja preparada para escutar o que você quer, ou não queira escutar o que você quer, ou não acha que isso seja uma coisa que você tem que se envolver. Então, assim, eu acho que a gente ajuda à medida que a pessoa solicita isso da gente. Não, com certeza. Porque assim ela aceita. É, assim mais fácil, porque ela está aberta. Também, se ela, né, perguntou, se ela procurou uma ajuda, é porque ela está aberta a tentar melhorar alguma coisa. Isso acontece muito. Eu recebo muitas pessoas para conversar comigo, com meu marido, que é pastor, e a gente observa que... Não sei se acontece isso com vocês, mas a gente identifica muito fácil qual é o problema e qual é a solução. É isso. Quem está de fora. É, quem está de fora, né? É verdade. Mas quando a pessoa está envolvida, ela está num embaraço, é muita emoção, que ela acaba... E tem também a questão do orgulho, a falta de humildade, de admitir que errou, de admitir que precisa melhorar, né? Também acaba gerando, de repente, que essa crise se estenda um pouquinho mais. E, na realidade, vocês teriam uma dica, assim, como é que funciona? Como é que lidar com essa situação? Eu penso que não tem uma receita específica, sabe? Aquela fórmula que todo mundo aplica e que dá certo. Existem particularidades de cada casal, mas eu acho imprescindível a atitude de você ceder quando você está disposto a recuperar a harmonia do seu lado, seu casamento, viver bem com a outra pessoa. Mas é importante também que esse não seja um movimento unilateral, sabe? Só de uma parte. Porque só quando um cede, quando um abre mão, quando um releva, se torna cansativo. Vai chegar um momento que aquela pessoa vai se cansar e ela também não vai querer. É importante que seja de ambas as partes. E quando isso acontece, a pessoa consegue ficar mais inteira, não para o outro, mas com o outro. Porque se a gente pensar bem, o casamento é relacionar-se. Nós somos seres incuravelmente sociais. A gente está o tempo todo, ou melhor, deveríamos estar o tempo todo nos relacionando. Isso não é só estar com uma pessoa, é compartilhar, é dividir, é expressar, sabe? É aceitar que o erro também está em mim. Não culpa, mas o erro, a minha parcela de participação naquela relação. Então, às vezes, a dificuldade de procurar ajuda ou de buscar alguém de fora é porque isso implica em aceitar. Por isso que você não consegue perceber, porque você tem que aceitar, você tem que admitir para então mudar. Mas é super possível. Então, eu penso que o ideal a se fazer é estar disposto a conversar. Se não conseguir se resolver entre si, que busquem uma ajuda de fora. Mas ainda assim, psicólogos ou qualquer outro profissional não vai apresentar a solução. Eles vão fazer enxergar a situação. E às vezes o próprio casal encontra o caminho. É isso que é interessante, sabe? Não precisa ninguém indicar o caminho.
talvez alguém só que medie uma conversa que há muito tempo eles não têm e aí começam a se entender. Bem interessante. Acho isso. Legal é, a pessoa resgatar o que já fez que gosta, sim, né? Sim. Então, por exemplo, poxa, o que, que funcionou super bem antes que a gente não está fazendo? É olhar o que o outro também tem de bom, porque quando a gente está no momento de crise, a gente tende a olhar o que não está bom. Isso. Né? E assim, a gente olhar e ver por que, que eu estou com essa pessoa ainda, o que, que essa pessoa tem de bom. Né? O que, que a gente consegue fazer junto, como é que é quando a gente está bem. Uhum. Porque ainda vale a pena, se vale a pena, então a gente tem que tentar, a gente precisa fazer esse movimento de tentar. É, ela falou uma coisa da questão da sociedade imediatista, a gente sofre muito porque a gente só vê casamento feliz. Né? A gente vai no Facebook, só tem gente feliz, nas redes sociais, todo mundo é feliz. E aí quando a gente olha, poxa, mas eu não sou feliz desse jeito? Uhum. Eu estou vendo lá todo mundo fazendo declaração de amor para sua mulher e meu marido não faz declaração de amor para mim no Facebook, tem alguma coisa errada. Então, a gente está tendo essa visão do outro, mas ninguém sabe o que acontece na casa daquela pessoa. Antigamente, o vizinho, ele estava aqui, a gente não via muito da vida dele, né? Exatamente. Agora, não, a gente já só que a gente só mostra o que a gente quer. Essas pessoas não vão mostrar o dia que elas brigarem, né? Não vai colocar no Facebook, numa rede social. Então, a gente se projeta... Não deveria, né? É. Não, mas aí, nesse caso, só coloca uma frase com indireta. As cutucadas. É, só dá uma cutucada, dá uma frase com indireta, que pode ser qualquer pessoa, inclusive o marido ou a mulher. Então, assim, a gente tem muito isso. A gente se projeta e fala, gente, está todo mundo feliz. Eu estou vivendo isso, então eu devo estar alguma coisa errada aqui, então esse casamento não é para acontecer. Uhum. Acho que tem muito isso também do imediatismo, da questão do que é passado, do que é um casamento. As pessoas têm a visão romântica de um casamento, né? Que a princesa, ela casou e foi viver feliz para sempre. Uhum. Mas ninguém sabe o que aconteceu na vida da princesa, uhum, né? Como é que foi esse casamento, efetivamente. Então, viver feliz para sempre, ok, ela pode ter vivido feliz para sempre. Mas é uma construção diária. Com as questões que ela viveu ao longo da vida. Ninguém é feliz o tempo inteiro, sem problema, ninguém. Então, não vai ser num casamento que isso vai acontecer. É verdade, e precisa se encaixar, né? Você vai se encaixando, eu acho que para toda a vida você vai se encaixando, até porque vão existir fases na, sim, vida desse casamento, né? De repente nasce o filho, em outro, meu momento, Deus, sai o filho de casa. Então tem que resgatar esse namoro, de estar junto, de ter prazer em conviver, né, como um casal. Então acho que tudo isso que também não pode, sim, deixar faltar, né? É, muitas mulheres têm filho e desprezam o marido, acabam... com atenção voltada só para o filho, então, tem que existir esse equilíbrio, calma, eu sou, falando de espaço feminino, eu sou mulher, tenho que ter meu momento de me cuidar, de ter momento de estar com amigas, porque com amigas a gente, sim, compartilha, sim, a gente troca, a gente entende que a gente não é muito importante sozinha não perder mundo. Individualidade também. Isso. Isso é muito Mas importante. Também eu sou esposa, eu sou mãe, eu sou profissional e eu preciso ter cuidado com cada área dessa. E a nossa base, como até o chefe falou, Leonardo, é a família, né, que nos sustenta para tudo ir bem. Eu vou bem feliz ao trabalho, eu vou feliz. Existe também a questão ministerial, né, o envolvimento com a igreja. Também, isso também faz muito bem para muitos casais. Sim, né, encontros de casais. Ter fé, com encontros de casais. Acreditar, nunca desistir. Eu acho que quando a pessoa ela recebe essas informações, né, diárias, a gente lê a Bíblia, a gente ouve o pastor falar, a gente escuta testemunhos, a gente vai só se fortalecendo dizendo, poxa, se ela conseguiu, eu posso. Então, se cercar também de pessoas que contribuem. Sim. Existem pessoas que vêm para também destruir ainda mais, para tirar realmente, arrancar, dilacerar esse casamento, né? Eu acho que o nascimento do filho é um marco muito importante, assim. Mexe muito com a dinâmica. Se não me engano, tem uma pesquisa que fala que o nascimento do filho, não sei se é o segundo filho, tem uma parcela enorme assim, de questões de separação após o nascimento do segundo filho de um casal. Uhum. Realmente, o nascimento do filho ele mexe muito, porque até aquele momento, um vivia para o outro. E aí chega uma outra pessoa ali. Né? Que requer muita atenção. A mulher, ela é a mãe, ela tem uma tendência... O bebê precisa muito dela, porque ela que vai amamentar, ela, né, a não ser que ela já... Exige muitas horas. Exatamente. Ela tem uma licença maternidade para cuidar daquele bebê, ela se sente responsável por aquele bebê, ela é responsável porque o marido dela vai sair para trabalhar e ela vai ficar cuidando daquele bebê em casa. Então, existe uma tendência ela se voltar mais para o bebê.
E aí eu acho que tem dois movimentos, né? Ela perceber que ela não é só mãe, né? Uhum. Que ela também é outras coisas. E eu acho que tem que ter um movimento também do próprio marido em se incluir naquela relação. Porque ele está esperando aquela mulher que está disponível para ele. E ela não está mais disponível só para ele. Feliz, tranquila. Ela está com o filho também. Ela também se cansa, ela também tem outras questões. Então, ele precisa entrar nessa relação e não na disputa. Porque se ele entrar na disputa, ele provavelmente vai perder. Né? Então, ele vai entrar naquilo ali, porque a família agora são três. Não são mais os dois. Né? E quando ele entrar nessa relação... Aí sim, a gente vai formar uma nova estrutura, uma nova dinâmica de funcionamento e a partir dali a gente consegue lidar com as adversidades que vão acontecer naturalmente com a chegada de um bebê. É o reajuste, né? Exatamente. Exatamente. Encaixar a situação para a realidade que está vivendo naquele momento. Exato. E como é importante também o homem não se colocar no lugar de vítima, né? Isso. A mulher está me deixando de lado, escanteado. Ele fazer parte dessa relação. Isso. Sabe uma dica que eu tenho? É deixar ele cuidar de vez em quando, sabe? Isso. Sai e fala assim, olha, eu vou ter que ir no salão e você vai ficar com criança. Ele vai ficar assim. Uma vez eu deixei o Felipe em casa com as crianças, com a Sara, só uma. Quando eu vi, a Sara estava tomada banho. Pois tava é. Toda assim, de qualquer jeito, do jeitinho dele, né? Mas ele sentiu Sim. a pressão. Então, acho que isso também traz, né? Trazer a pessoa para a sua também. Realidade. Então, é um trabalho difícil. A gente, às vezes, toca muito assim, eu, né? O que eu estou fazendo, a gente acha o que só eu a gente querendo, faz direito. É, o que eu preciso. Mas, na verdade, eu também preciso me encaixar. O que, que meu marido precisa? Isso. Como é que ele chega em casa? Porque o marido vem do trabalho, às vezes, ou a mulher também, né? Hoje em dia, nós temos vários papéis. Isso. Mas chega cansado. E, de repente, a mulher está cansada e traga o bebê no braço dele e ele fica naquela situação. É difícil, não é fácil, mas graças a Deus que tudo vai... É um trabalho de equipe, uhum. É um trabalho em com conjunto. Com amor, exatamente. Com graça, com equilíbrio. E aí, ela falou também de ceder, eu acho que é importante, né? A gente tem que ser flexível, a gente tem que perceber até onde a gente consegue ir, até onde o outro consegue ir, perguntar e lidar com isso. Eu acredito que a instrução... É uma coisa muito importante nesse processo, porque já aconteceu da gente atender vários casais assim, queremos nos separar. Aí você pergunta, quando a doutora falou sobre encontro de casais, eu lembrei disso, que é importante a gente pontuar. Você já fez, já foi a algum encontro de casais? Você já leu algum material? Você já assistiu uma mensagem sobre casamento? Você já pediu ajuda, intervenção de alguém, além de nós aqui, pastores? Você já foi em algum terapeuta, alguém? Não, não, não. O que contribuiu para que então, melhore essa exatamente, situação? Exatamente. Assim, você não pode achar que vai vir pronto. Sim. Você vai entrar, tipo assim, é tudo intuitivo, né? Tudo no instinto. Casei, vai ter um instinto dentro de mim que vai me levar a saber. Agora eu sou casado. Não é assim agora que funciona. Agora eu sou madura, mulher. É, agora eu sou mãe, agora eu sou pai. Eu ainda não tenho filhos biológicos. Mas quando a gente está envolvido, né, com os filhos espirituais na igreja, eu acredito que seja muito parecida a dinâmica. Uhum. Porque tem dias que a mente está preocupada com aquele caso, né, aquela família, aquela pessoa. Então, você não vive só você e o seu cônjuge. Tem toda uma igreja ali dentro que tem que ser administrada. E a instrução é muito importante, gente, para qualquer caso. Ninguém nasce pronto, ninguém nasce sabendo, tem que se construir. E na resolução da crise, eu creio que humildade é uma palavra imprescindível, porque nós somos tendenciosos a sermos egoístas, orgulhosos, né? Isso está no nosso caráter corrompido lá no Éden. Então, quando a gente busca no Senhor Jesus esse caráter humilde e manso, vai ser muito mais fácil de superar a crise. Acho que também uma dica é sempre resgatar o sonho, né? Onde Sim, nós queremos chegar, para onde é nós verdade. Vamos. É que você falou, né? Olhar com graça, ver coisas boas. O que, que tem de bom? Por que, que eu estou casado? Por que eu escolhi essa pessoa? Ninguém casa assim, brincando, por acaso, de repente, né? E então, não assim... comparar com outras histórias, né? Quando a gente comentou aqui do Facebook... Muitas pessoas se frustram porque começam a comparar, né? E lança aquela projeção assim, tipo, meu casamento tem que ser igual ao de fulano e vai gerando uma frustração, uma coisa louca. Quando, na verdade, não tem fórmula. Exatamente. Cada um tem que construir a sua história, a sua realidade,
tendo só o ponto de referência. Da porta para dentro, de Deus, da né? porta para dentro, cada um tem uma vida. Né? É. A gente está olhando de fora, a gente não sabe o que acontece é ali dentro. Até o próprio significado da felicidade, né? Falando dessas redes sociais que hoje influenciam tanto, é como aquela ditadura da beleza, né? Tem aquele estereótipo pré-estabelecido. Exatamente. E esse é o modelo de felicidade. O casal tem que descobrir como é que ele funciona bem. Eu queria deixar, já para encerrar esse nosso bloco, um versículo bíblico que a gente está compartilhando aqui, que é 1 Coríntios 13, lá no versículo 7, que diz assim: o amor, ele tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Então, ame, porque você amando, você vai conseguir, você vai vencer. Até daqui a pouquinho a gente volta mais com um bate-papo para encerrar. Voltamos com esse programa, com um tema que é realmente difícil de lidar, de falar, porque são questões complexas, mas eu acho que o mais importante ainda é a gente relacionar o nosso papel. Nós somos auxiliadoras, nós somos, a palavra de Deus diz que nós somos bênção. Quando o homem encontra uma mulher, ele é abençoado, né? Então, assim, eu costumo dizer, então seja, né? Já que a palavra de Deus diz que você é, então seja uma bênção, né? Que possamos realmente fazer o nosso papel, não esperar ele. E nos levantarmos para defender o nosso casamento, né? E também auxiliar outras mulheres. Estamos aqui conversamos sobre esse assunto. E eu quero agradecer a presença de vocês, da Natasha, Barreto. Obrigada por estar aqui. Obrigada, foi um prazer. Deus abençoe e volte sempre. Também para Sheila Veloso. Obrigada, obrigada. Muito obrigada. E a querida Daniele Queiroz, que daqui a pouquinho vai cantar pra gente. Vamos lá ver como é que ficou o nosso fettuccine. Foi feito com pancetta de porco. Manteiga de tomilho. Aqui o nosso prato. Enquanto a gente vai degustar, a gente vai ouvir um louvor. E eu quero mandar um beijo especial para todo mundo que está em casa. Te agradecer também por essa receita, por compartilhar com a gente esses segredos. Deus abençoe você. Até o próximo programa. Não deixe de participar, de entrar nas nossas redes sociais, de entrar no nosso site, de também se tornar um semeador aqui da Boas Novas. Se você gostou desse programa, compartilha com as suas amigas. Compartilha no WhatsApp, tira uma foto, tira um print da sua televisão. Eu tenho feito isso, tenho tirado foto da televisão e disse: olha, estou assistindo a Boas Novas, hein? Assiste aí. Deus te abençoe e continue com a gente sempre. Vamos de boa música? Não foi pelo agito das águas.